das verdadeiras. Fica na cara, cabeça de implante, o que vocês querem ver? Sangue! Depois não são degradês, igual muito elegante, o que vocês querem ver? Sangue! Aí, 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 aí. Já vou chegar assim, porque da rima nós os abusa. Esse daqui é o M7 e o MC meia dúzia. Ou é meia boca, porque sua rima não é boa. Sinceramente, meu mano, eu acho que você veio à toa. Não sei se você percebeu, é um maluco no pedaço. Por isso provo agora que você é um cabaço. Sabe por que, meu mano? Você não é eficaz, você é caloteiro e sujo. Você parece até o Jazz. O Jazz vai tomar no cu. Eu vou mandando minha rima até Bangu. Aê, tá ligado que eu sou imundo. Toca a oitava trombeta que o fim do mundo vira jazz. Eu falei errado, vai pra lá. Vou mandando a rima aqui que eu vim pra intercalar. A rima eu faço que aconteça. Você não é 66, você é 333, porque você é meio besta. Idiota, o demônio. Eu faço minha rima pra acabar com seus neurônios. Você quis falar de trombeta e seu suporte. Até porque no caso não é 8, é 7, causa sua morte. Eu tenho que entender que as ideias aqui é real. Até porque chego no bagulho que é natural. Sabe o foda desses MC que é o seguinte: cê esquece a rima e só foca no beat. O beat cê conhece, essa aqui é a sessão. Só que fazer o freestyle por amigo, eu acho que não. Cê não me atacou, não entendi o enredo. Vou fazer uma pergunta, isso é respeito ou medo? Não tô entendendo, só que eu vou te perguntar. Aê amigo, mantenha o respeito aí eu rimar. Até porque meu truta, você é vacilão, quer simbolizar? Vai tomar no cu, irmão. Até porque é assim que eu vou dizer pra você. E sinceramente, mano, aqui só vou subverter. Até porque meu tudo não é falta de respeito, não. Até porque toda ação ela causa uma reação. Aê, mano, se assemelhe no WhatsApp. 7 minutos de áudio brigando com ele. Acho que os dois vão chegar mandando um improvisado que eu sigo insano. Aê, não é 7 dias? A rima é mana. Vocês dois sujos, só tomar banho no 6º dia da semana. No sábado, cê tá ligado, eu engatilho. Mando a rima, cê tá ligado que eu humilho. Eu faço free, anônimo. Ela me cortou, freestyle já passou. Aí, toda ação tem uma reação, mas você é besta. Por isso que agora, mano, eu te bato que não tenho dó. Toda ação tem uma reação, efeito borboleta. Te derruba, ele cai junto, que é o efeito dominó. Não sei se você pega, meu mano. Você falou de 66, no meio fio na sua cara, nós arrasta. Porque não é 66, mas se for, meia palavra basta. Filmou isso? Ah, é, família. Corta essa parte do vídeo, mano. Não vamos cortar nada, tá ok? A gente posta. Dá salve aqui pro canal da Lost in Lust. Aí, Zanamon, que satisfação. O álbum saiu hoje, hein? Quem não viu. Tô dando, calma aí. Ah, é, família. Quem não viu o álbum da Moca saiu hoje, viu? Pela ordem da volta, votem para 2. Barulho para 7. Como é que é? Barulho para Luan. Carai, banho paneleira, hein? Barulho para 7. Barulho para Luan. Mãos 7. Mãos para 7. Mãos bem altas. Para 7. Que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ô, louco! Mãos para Luan. Luan. Anônimo para o bate e volta. Barulho para 7, família. Vai um pouquinho mais para trás, os dois. Ó, vai um pouquinho mais pra trás. Aê, tá pegando a luz direita? Então, só vai um pouquinho mais pra trás. Aê, vai pra trás. Vocês estão vindo pra cá. Ainda tá dando pra gravar, eu acho que tá suave. Aê, família, vem mais pra cá, vem mais pra cá, por favor. Vem mais pra cá, vem mais pra cá, vem mais pra cá. Que? Tá gravado? O quê? Tá tudo gravado, o que aconteceu? Não vi. Fica quieto, banho inconveniente, quem viu? Quem começa? É anônimo contra Luan. Anônimo começa. E quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Ótimo. Levantem as mãos. Vamos passar vai pros MCs. Mais ele, mais. Nós estamos filmando só 5 de cara. Você tem que cortar meu pipa, mas só deu em cima.
que vocês querem ver? Sangue! Você se acha malandro fazendo serol com sangue? O que vocês querem ver? Sangue! Ai, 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 ai. Já vou chegar rimando e mandando uma explanada. Porque sinceramente isso cabe na minha alçada. Cê falou de meia, você trampa na calçada. Eu acho engraçado, saia curta e meia calça. Girando uma bolsinha porque você só postura. De fato agora, mano, essa verdade que é dura. Porque meu mano, cê não sabe se portar. Por isso agora dessa roda eu já vim pra te expulsar. Vem me expulsar e eu te mato. Acabo com o cabaço, seu corpo em dois eu parto. Aê, mano, minha rima não rima mal. Cê vai sair desfilando com a minha caça, com a galinha do pica-pau. Que tentou roubar dele, quem lembra lá do desenho? Mandando rima boa eu trago, eu sei que eu tenho. Vacilão, não é meia calça? Manda sua rima e sai dançando no tango até na valsa. Vou mandar a minha rima porque eu sou cristaleiro. Te falo, o verso agora de fato é mais verdadeiro. Sabe por que você falou de pica-pau? Você é o corvo, porque não passa de um mero pipoqueiro. Não é mero pipoqueiro, mano, nós te estaca. Você é o corvo cheio de fumaça que se disfarça. Quando o pica-pau se pinta de preto só pra entrar no gueto. Não fez perfeito. Mano, volta pra calçada. Cê falou até que rima no mano, nós se disfarça. Se eu falei de corvo é porque tá na minha alçada. Eu falo de corvo. Salve Maxi, salve Nevasca. Salve Nevasca, rima aqui que não te entregue. Salve Nevasca, cê cheirado se acabando na neve. Ou na branca de neve, e meu faço essas canções. Dando rolê na quebrada, nos sete dias com sete anões. Cala sua boca, cê não manja do frio. É porque o inanimável homem das neves é o Yeti. Mas te falo agora, mano, esse é o Free. Porque na verdade cê é meu fã, então é só Tietê. Tietê, não esqueça. Camisa que cê compra, tira a etiqueta. Aê, mano, nós parte igual chocolate. Mas cê parece a Barbie brincando no iate. Oh! Aê, família, barulho pra esse bate-volta. Desde a próxima. Obrigado, Kelvin. Sejam justos. Por que começou o barulho para anônimo? Barulho para Luan. Vontade, família! Gostou, Palmeira? É só no que aconteceu. Aê, família, barulho para anônimo. Barulho para Luan. Mãos anônimo. Então, família, agradece. Porra, mano. Aí, se tudo isso de gente que... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, Oh. 11 pessoas, caralho. Se 11 pessoas gritar, é barulho pra caralho, sem maldade. 11 ajuda mãos, nós. 11 pessoas para anônimo. 11 mãos para anônimo. Mãos para Luan. Começando aqui do chat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anônimo para a próxima. 7 pessoas gritando.